Everyone, what's up? And welcome. E aí, galera do terceiro ano, sejam todos muito bem-vindos. Estamos agora na nossa aula 11.1, que agora vamos sair da questão dos das zero conditional e vamos entrar na first conditional, um outro tipo de sentença condicional. Vai mudar umas coisinhas, mas bem de leve. Vocês já estudaram comigo sobre as questões que vamos usar nessa first conditional, então vocês vão revisitar esse conhecimento e aplicar em situações de primeira condicional. Então, let's go. Aula 11.1 com a teacher Patrícia Restier, e o título da aula é esse aqui: If you work hard, se você trabalhar bastante, trabalhar duro, vai ter um resultado. E esse resultado vai ser na First Conditional, que é o nosso objeto de estudo de hoje. Nós vamos ver sobre a forma da sentença da primeira condicional, o uso da primeira condicional e também as nossas Confusing Words, que são as palavras insight e insight. Elas são extremamente parecidas na fala, tem uma diferença no início, a grafia é bem diferente e a tradução também, certo? E toda a aula tem uma habilidade de hoje. Você vai fazer uso adequado dos diversos tipos dos tempos verbais, vamos usar o presente e o futuro também. No processo de recepção barra produção do texto escrito de vários gêneros textuais, assim como você vai associar vocabulários e expressões gramaticais de um texto in em inglês. Let's go, vamos começar. Olha aí, a primeira condicional. Vocês já sabem. A palavra de ordem é essa aqui: o F, a minha conjunção se. Só que, olha só, a, a, a condição ela está no futuro. Situações que são prováveis, e aí, real possibilidade. Nesse caso, agora você vai usar o futuro simples com will no resultado certo, você vai usar ele com o futuro, com eu ou então going to e as palavras might e can também podem ser usadas. If mais simple present, mostrando que o que que a condição você vai usar no simple present. Então vamos lá. Olha aí, temos uma imagem, duas imagens aqui e temos uh, duas situações. A primeira situação é usando a minha conjunção se. Si, então aqui é a condição. Se você estudar, if you study, se você estudar, you will pass. Você passará ou você vai passar. Eu prefiro traduzir para passará porque nós estamos usando o futuro com will, aquele modal que dá no final do meu verbo a ideia de futuro. Passará. Então esse resultado ele provavelmente vai acontecer se você estudar. Não é garantia, porque tem gente que estuda, a gente às vezes estuda e não passa. Mas é uma condição que pode garantir que você passará. If you work hard, se você trabalhar duro bastante, you will succeed. Você terá sucesso. Você vai ter sucesso. Certo? Então, o resultado ele vem no futuro, dando essa ideia de que pode acontecer se você trabalhar bastante. Porque, mais uma vez, sabemos que mesmo que nós tra trabalhemos bastante, nem sempre nós temos sucesso. Então, essa é a primeira condicional, certo? First conditional, primeira condicional. A primeira condicional ela expressa uma condição. Essa condição ela é provável. Que pode acontecer ou não acontecer, porque as frases podem também estar na negação. Na nossa oração principal, certo? Que é o resultado, nós usamos o verbo no futuro simples, já vai mudar aqui. Na zero condicional, a gente sempre, usa, a gente sempre usava uh, tanto a condição como o resultado no, no presente simples. Agora vai ter esse essa mudança na oração principal sendo agora o uso do futuro simples que nós já estudamos. Na oração condicional que é aquela com f, que é aquela palavrinha de ordem, nossa conjunção se, si, nós vamos usar o verbo no presente. Então aqui como a gente vai usar o verbo no presente, a gente precisa se preocupar, certo? Em prestar atenção, porque no presente há a questão de flexão do verbo, dependendo do pronome pessoal, do sujeito que ele está sendo usado. Já no futuro simples, você sabe que o verbo ele vai para a sua frase na sua forma base, sem o to, certo? Porque antes dele vem o modal will, ou então a estrutura do going to, correto? E também temos mais duas opções de palavras para usar na oração principal, que vamos ver logo em seguida. Olha aí, primeira condicional. O que, que é isso? Se o fato A acontecer, se o fato A acontecer, que é a minha condição, o fato B acontecerá, a acontecerá como resultado da condição A. First conditional em inglês possui a seguinte estrutura. Olha aí, if mais o presente simples. O que, que é isso? isso? Significa que quem vem depois, além do seu sujeito da oração o verbo tem que estar tá no presente simples, conjugado corretamente no presente simples, e na sua oração do resultado você vem com will ou going to como opções para fazer a frase com resultado. Olha só esses exemplos: If it rains, aqui o meu verbo ele está conjugado no presente simples e na terceira pessoa do singular. Porque veja bem, o it é o meu pronome pessoal, usado para objetos, coisas e animais. E aqui, uh, nós estamos falando de chover, se chover. O meu verbo rain, a minha palavrinha rain, ela vem com o um S no final. Esse S não faz parte do meu verbo, mas ele é posto aqui como esse sufixo por conta da terceira pessoa do singular. Certo? Então não se esqueça de conjugar o verbo no presente simples corretamente, de acordo com aquelas regras que já estudamos. Aí logo em seguida vem o quê? Vou apagar aqui mais uma vez. Vem a vírgula separando a condição do resultado. Quando a condição vem primeiro, o resultado é separado por uma vírgula. We're going to stay home. We're gonna stay home or we're going to stay home, porque eu também posso fazer isso aqui, juntar essas duas palavrinhas e formar a palavra. Gana que é formado por dois n's G O N N A Gana certo que é uma forma informal de falar sobre o going to e é uma forma muito usada We're gonna stay home We're going to stay home porque a gente vai a gente porque nós we a gente nós uh, como é a gente vai ser vai ficar em casa então esse going to é o nosso vai o stay é o verbo, que é o ficar. Então, na estrutura de going to, o meu verbo fica na sua forma natural, sem o to, certo? Porque o verbo ele é assim mesmo, ele é deste jeito aqui, ó. To stay, ficar. Então ele passa para minha frase sem o to, na sua forma base, sem o to tranquilamente. Eu não preciso é, me preocupar em fazer flexão verbal nenhuma. Então, if it rains, we're going to stay home. Se chover, nós vamos ficar em casa. E, na, e no próximo exemplo, vamos usar agora o will só que na negativa. If it rains, se chover, we won't go to the movies. We won't go to the movies. A gente não vai ao cinema. Won't, won't, não vai, go. Go, vai também to the movies. Então, assim, we won't go. A gente não vai ao cinema. Muito bem. Ou ah, vocês podem falar, nós não iremos ao cinema, também dá na mesma. Tudo bem? Então olha só outro exemplo. If you study, you will pass. Se você estudar, você passará. E aí, aquela questão de quando a gente troca o resultado para vir na frente da condição depois, a vírgula some, presta bem atenção. You will pass if you study. Então temos duas orações aqui. Agora eu fiz a troca. Ah, o resultado você passará, ou você vai passar, se você estudar. If you study. Muito bem? é sobre isso que nós estamos falando aqui. Observou que podemos inverter as orações, condição e resultado, ou resultado e condição e o sentido não muda? Attention. Lembre-se sempre de que é uma pequena alteração na pontuação. Não há necessidade da vírgula quando a oração não se inicia por if. Muito bem? Isso para fins de escrita. Próximo exemplo. If you work hard, you will succeed. Aquela questão de se você trabalhar duro bastante, você terá sucesso. Passa para cá a minha, ao meu resultado depois da minha condição e sem a vírgula. Você terá sucesso e will succeed if you work hard. Se você trabalhar bastante. No tempo futuro, geralmente são usados os verbos modais will, can e might. Aqui o going to ele não aparece porque o going to não é um verbo modal, certo? Mas você também pode usar ele, como você, vocês viram nos exemplos logo lá atrás. Will, ele é usado quando o valante, falante pensa que é provável que a situação irá acontecer. A palavra might, que é esse modal que nós já vimos, é usada quando o falante não tem certeza da ocorrência da situação. E o verbo modal can, que nós também já vimos nas aulas dos modais, é usado quando o falante não tem certeza se a situação irá acontecer ou não. Vamos ver alguns exemplos? Olha aí. Se eu for a Nova York, eu vou comprar um guia de inglês. Eu vou comprar um guia de inglês. Então essa situação ela é provável de acontecer. If I go to New York, I will buy an English guidebook. Então, se eu for a Nova York, I will buy, eu vou comprar, eu comprarei um guia de inglês, um English guidebook. Se eu for a Nova York, eu poderia, poderia, com a tradução de poderia, comprar um guia de inglês, vai ficar no uso do meu verbo modal might. If I go to New York, I might buy an English guidebook. If I go to New York, I might, eu poderia, eu poderia comprar um guia de inglês. E agora com o meu can, com a tradução de posso, posso, ou dependendo do pronome pessoal que você for usar. Lembrando que eu estou usando eu. Se for você, vai ser pode, se for nós, podemos, e assim vai a mudança. Para você ver como no inglês é mais fácil. Fica can para todos os pronomes pessoais. Fica might para todos os pronomes pessoais. E o will também é usado com todos os pronomes pessoais, sem nenhuma mudança. If I go to New York, I can buy an English guidebook. Se eu for a Nova York, eu posso comprar um guia de inglês. I can, eu posso. Muito bem? Maravilha! Nas sentenças negativas, os verbos modais podem surgir na forma contraída. Certo? Lembra disso. Então, nós temos will, a, tradu a, a contração do will, mas not. Não existe só a contração do will com a partícula negativa not. Existe também a contração dele com os meus pronomes pessoais. Nós já vimos isso nas aulas do, do, do Futuro Simples. Então, will com not, ele fica won't. E nada mais é que... Will not, certo? Vamos tá aqui, eu tô só repetindo. É a mesma coisa. Lembrando que contrações em inglês, todas as contrações elas são informais. Você sempre vai usar de forma informal. Nunca pensando, ah, eu vou escrever aqui um texto é, na, minha, na minha atividade de inglês e vou usar as contrações. Cuidado, as contrações elas são informais. Interessante vocês saberem, mas elas são informais. Might, might not vai ficar mightn't, mightn't. Can, cannot vai ficar can't, can't. E lembrando que você também pode escrever desta forma: o meu cannot, ele separado. Can not. Essa forma é mais britânica. Cannot junto cannot separado também ou ele contraído ficando can't. Muito bem? If it rains, se chover, we won't go to the beach. Nós não iremos ou nós não vamos à praia. We won't go to the beach é a mesma coisa que we will not go to the beach. Eu escolho como eu vou falar, como eu vou escrever. Muito bem? Let's practice. Vamos praticar. Olha aí, escolha a opção que completa corretamente as frases. Aí você tem aqui lot of sweets, muitos doces, muitos candies, e tem um dente aqui, um teeth que está bem, bem dodói, bem sick. Por quê? A minha frase é a seguinte. A minha condição, if you, reticências que você vai completar aí. A lot of sweets, muitos doces. E o você, bad teeth. Um dente ruim aí, com cara e provavelmente com alguma situação. Então, já sabe, condição na minha first conditional ela vem no meu presente simples. Então, preciso que o meu verbo, que me logo depois do meu sujeito, esteja conjugado no presente simples. A única alternativa que tem o verbo conjugado no presente simples é a alternativa de letra C, que vem o meu it, bem aqui. Na B nós temos aqui ó, o, o verbo eu contraído, logo depois o it. O verbo eu contraído, logo depois o it, na A também. Esse apóstrofo LL tá aqui ó. É a mesma coisa que o eu. Na contração com o meu pronome pessoal. É como se ele fosse contrair com esse meu you aqui. Certo? E o que mais mataria para ser também a letra C é que na questão do, do resultado, você tem que colocar ele no futuro. Na A, não, te, não temos o futuro aqui. Só temos um verbo have. Não tem futuro. Cadê o will? Cadê o going to? Cadê uh, os o, as, as outros modais? Might, can, não tem aqui. Na B, você tem. O will com have e nascer também. Certo? Portanto, só pode ser a letra C, já que logo no início você também já estava correta. Então, if you eat, se você comer muitos doces, a lot of sweets, you will have, você terá ou você vai ter um dente ruimzinho aí. You will have bad teeth. Muito bem? E na próxima, que é o número 2. Tá um aí, mas é número dois. He, reticências, ele, this book, this book, if he, este livro, se ele. Aí temos aqui uh, o it no final. E agora, como é que vai ficar? Pensa aí, a primeira frase: você vai ter que usar o quê? Já não é mais uma condição que está começando, é um resultado. Por que, que eu sei que não é uma condição que está começando a minha frase? Pelo simples fato do if está bem aqui, na já quase no final. Então o resultado veio primeiro. Se o resultado veio primeiro, é futuro. A condição vem depois, é presente. First conditional é assim. Então nós temos lá a letra A, enjoys. Letra B, will enjoy. E letra C, will enjoy. Então entre a B e a C que fica? A não é porque Joyce aqui, tá no conjugado no presente, na terceira pessoa do singular. O que ficaria correto aqui? He enjoys, completamente, só que não na questão da first conditional. Então essa A não é, já recuso ela. Na letra B nós temos a palavra reads. Reads, com um S no final. E a gente vê aqui que nós estamos usando a terceira pessoa do singular no presente simples, eu preciso conjugar o meu verbo de acordo com, a, com, a, com a, a, o pronome pessoal que aparecer. E o verbo read, read é, to read, ele é assim. Ele não tem s, ele faz parte da regra geral que quando é usado no presente simples, não vem com o to e o, o verbo ele é acrescido um s no final dele. Importante saber, ela está muito certinha. A c já não é porque eu já vejo aqui o eu, o eu não pode se repetir duas vezes. Numa condicional onde o resultado tem que vir. É, o resultado tem que vir no, no. Opa! A condição e o resultado são diferentes. Então, aqui, como a gente começa com o resultado, vai vir no presente simples, certo? Presente simples não, no futuro simples. E a minha condição ela tem que vir no presente simples. Então, não confundo isso aí. Então, he, he, will enjoy this book if he reads it. Ele vai curtir o livro se ele ler isso. Então, resultado primeiro, futuro simples. Condição depois, presente simples. Se fosse o contrário, condição primeiro, presente simples. Resultado depois. Futuro simples. Então a correta é a letra B. Buen, eita, muito bem, Eu tava tentando falar espanhol, não tá dando certo. Número 3, nós temos aí é, A, B, e C, as opções drink, will sleep, will drink, will sleep, drink, won't sleep. Para frase, If you já começa com a condição, se você coffee at night, café à noite, you e aí vem o resultado. Na letra B você já percebe, já descarta porque nós temos duas opções com will, com o verbo modal, will não não compete que usar na primeira condicional duas vezes com will. A e a C perceba que as duas começam com drink, onde a minha condição vem realmente no presente simples, segunda pessoa do singular. You ou pode ser também segunda pessoa do plural vocês, porque é a mesma palavra para singular e plural. Drink tá sendo aqui colocado de forma correta porque o meu verbo to drink quando vem para o presente simples ele só o to, Eu uso drink com essas com esse pronome pessoal you, sem colocar nenhum final nele. Não tem s, não tem s, nada disso. Não é terceira pessoa do singular. Agora, o que difere aqui, a A e a C, é que na A você tem will sleep, irá dormir, dormirá, e na C won't sleep, não irá dormir, não dormirá, numa negação, certo? Que também está correto os dois, só que o que vai, dif vai diferenciar aqui é a minha imagem. Aqui nós temos uma imagem de um coffee e de uma pessoa, de uma girl com os olhos wide open, bem abertos, mostrando que ela não está conseguindo dormir. Está com a cara bem blancê, assim, sabe, pensando, não consigo dormir, com certeza porque ela tomou café. E no café tem cafeína. Não sei se todo mundo acontece, todo mundo, se isso acontece com todo mundo. I don't drink coffee, I don't like coffee. Eu não bebo café, não gosto de café. Mas a opção correta aqui, devido à minha imagem, né, é a questão de número C. If you drink coffee, se você beber café, you won't sleep. Você não irá dormir coffee at night, na noite, não é de dia, é à noite. Beleza? Número 4, our teacher, nosso professor, angry if we, é com raiva se nós our homework, nossa atividade de casa. Então nós temos aí primeiro o resultado para depois vir a condição, certo? E aí dentre a A, B e a C, a resposta correta que você vai ficar, só pode ser a letra B. Porque a B é a única que tem uh, o futuro no início, onde vem o resultado. Our teacher will be angry. Ficará com raiva, chateado, bem upset, if we don't do. Se nós não fizermos nossa atividade de casa. Então presta atenção que o resultado agora está na negação. Vem uma negação aqui, certo? Don't do. Aí eu preciso do meu auxiliar, que é o do, mais a partícula negativa not. E esse do aqui, ele se repete porque esse verbo do, ele é tanto um verbo de tradução, como ele tem aqui no final, que é o verbo fazer, como o meu verbo auxiliar do presente simples para vir nas frases negativas and interrogativas. Como aqui é negativa no meu, no meu na minha condição, então é don't do, eu não vou usar o doesn't, é porque não é a terceira pessoa do singular, é, é a primeira pessoa do plural, nós... E se nós não fizermos our homework, nossa atividade de casa, will be como como a minha o nosso resultado porque o meu verbo to be aqui no futuro ele está no futuro por causa do meu eu bem aqui will be muito bem. Chegou o momento delas das nossas confusing words que hoje são as palavras insight e insight. Vamos entender primeiro esse termo insight. Ah, o termo insight é usado como um substantivo que se refere à capacidade de obter, de obter uma compreensão intuitiva, precisa e profunda de uma pessoa ou coisa, o poder ou o ato de ver em uma situação, ou ato ou resultado de aprender a natureza interna das coisas ou de ver intuitivamente. Presta atenção que essa palavra insight, ela é uma palavra que ela é muito usada no português. Ela é emprestada do inglês, né? ela, é, ela, é, for, ela é um estrangeirismo. Eu volto e meia uso ela para dar esse significado de compreensão súbita de alguma coisa de, ou de uma determinada situação. Porque ela está relacionada com a nossa capacidade de discernimento. E as possíveis traduções dela podem ser ter uma ideia, uma percepção, uma perspicácia, uma intuição, um estalo, uma visão, é aquela é lâmpadazinha aquela que aparece assim nos desenhos de um pensamento que alguém pode ter tido, né? um insight. Pode ser algo bom, pode ser algo ruim, enfim. Quando você tem o insight. E ela é um substantivo, lembra disso. A palavra insight, com agora i n c i t ela é usada como um verbo. Verbo, ela trabalha como verbo. Que significa encorajar ou agitar comportamento violento ou ilegal. Incitar ou persuadir alguém a agir de forma violenta ou ilegal. Muito bem? Vamos lá. Nos nossos exemplos aqui. Primeiro, eu vou traduzir a tradução aqui, depois a gente lê em inglês. Estou vivendo em uma era imprudente e turbulenta. Parece que as pessoas incitam a violência para mostrar o seu ponto de vista. E elas não têm a percepção, aqui percepção está como insight, de que a violência piora as coisas, não faz nada melhorar. I'm living a reckless, turbulent era. It seems people incite violence to get their point across, and they lack the insight, the insight to realize violence makes things worse, not better. Muito bem. Vamos praticar. Let's practice. Olha, aí, vocês vão circular a palavra que completa corretamente as frases. Nós temos algumas frases aí. E vamos fazer essa questão, olha, olha só. The Defense Minister's speech has given a lot of, lot of. Aí vocês têm a palavra insight e insight, insight para com, completar. Verbo, substantivo. O que vai ajudar aqui também é você saber como é que trabalha um verbo em inglês. E é, como trabalha o substantivo, o, o local deles na, nas frases, isso ajuda muito. On the current security system and in the country. E aí nós temos aí, qual seria a palavra correta neste caso? Vou traduzir para vocês o discurso do ministro da Defesa. The defense minister's speech has given, deu muita, lot of, aí ah, olha só, deu muita, não parece que... A ideia aqui não seria muito um verbo, seria, poderia ser o que mais um substantivo neste caso. Então, neste caso aqui, eu vou colocar a minha palavra insight, com i n s i g h t, e aí vai ficar como uma tradução de deu uh, muita visão, visão on the current security system in the country. Uma visão sobre a atual, o atual sistema de segurança sistema de segurança no país. Na 2. The competition in the business world, a competição no mundo dos negócios. Aí temos o um verbo aqui e o um substantivo. Wrong processes coming into use. E aí nós temos essa situação aí, que é a competição no mundo dos negócios. Parece que vai vir um verbo agora, né? Não parece que seria um substantivo de dar uma visão, uma perspicácia. Então eu acredito que aqui seria um verbo, e vamos ficar com o meu verbo incitar, que é exatamente ele aqui. Insights, wrong process coming into use. A competição do dos negócios incita processos errados entrando em uso. Na 3, School is the place where, where children develop the. Então, elas desenvolvem o. Se desenvolve o. Acredito que aqui seria um substantivo. Desenvolve o. Desenvolve a visão. A visão. A escola é o lugar onde as crianças desenvolvem a visão about the life. About the life. Sobre a vida. Na próxima. The government authority, authorities were afraid the rise in the prices of the commodities would... Aí nós temos aqui o oh, would, esse aqui would já mata, porque ele é o verbo modal e ele precisa de um outro verbo ali para justamente dar um significado para ele, porque ele vai ser essa, essa flexão verbal no final de um verbo. Então, seria obviamente aqui a palavra, o verbo incite. Então, as autoridades governamentais, the, gov the government authorities, temiam, were afraid, temiam que, os, que o aumento dos preços that rise in the prices, o aumento dos preços uh, dos commodities, would, would incite, ou seja, provocasse agitação no público provocaria agitação no público, agitação in the public. Muito bem, número 5. Most people do not have any, any. A maioria das pessoas não tem o okay, que? Any insight ou insight, o substantivo. A maioria das pessoas não tem conhecimento com o meu substantivo insight. On the impact of the decisions they take. Uh, conhecimento do impacto, sobre o impacto das decisões que elas tomam, que tomam, né? Número 6. The censor board The censor, censor Board was afraid if the documentary film would... Aí aqui é a mesma situação, would incite, a mesma situação com meu insight aqui. Então a placa do sensor estava com medo se o documentário, uh, as pessoas, no caso, estavam com medo uh, se o documentário incitaria, incitaria, o site, incitaria um motim, a riot, um motim na aldeia, in the village, certo? Então, algumas situações você já consegue pensar que pode, você pode usar tanto, ou você pode usar o verbo, como esse would aqui, ele chama um verbo. O meu Wood, logo depois, ele chama um verbo. Então, saber a posição ah, das palavras, das classificações gramaticais, quando ele recebe uma tal classificação gramatical, o insight é verbo, é muito interessante, porque aí você já consegue matar certas situações e responder corretamente. Muito bem? Então, olha só. Essa foi a, a nossa atividade sobre as confusing words. Aqui estão as nossas referências. And today, por hoje é só. That's it for today, folks. See you next class. Vejo você na próxima aula com as atividades e o resumo. Bye, bye.